joias! Minhas queridas crocheteiras e meus queridos crocheteiros, tudo bem com vocês? Na aula de hoje eu vou atender aí a inúmeros pedidos aqui no YouTube que era fazer um cachecol com capuz e bolso. Então, para você que pediu, chegou a hora de fazer o queridinho do inverno, que é o cachecol de bolso, dessa vez uma versão de capuz que está também aí em alta para você ficar na moda. Então já vou pedir aquele gostei que eu sempre peço, se inscreve no canal se ainda não é inscrita e ativa o sininho para receber notificações de todos os vídeos. A aula de hoje é a peça que está o maior sucesso nesse inverno, que é o cachecol de bolso, e dessa vez com a versão de capuz para você, minha joia, que pediu, tá bom? Um beijo para todos vocês e uma boa aula! Para a construção do nosso cachecol, hoje eu vou precisar dos seguintes materiais. 3 novelos do fio Magic Pool da Círculo. Esse fio é um novelo de 306 metros, contém 200 gramas e tem um tex de 653. A cor que eu vou usar hoje é o Amazônia, a cor 8681. Um grande detalhe, gente, eu usei 3 novelos completo e não sobrou para as franjas. Se você não quiser abrir um quarto novelo para fazer as franjas, você pode aí usar um novelo de 100 gramas do fio molê em uma das cores do fio para o trabalho das franjas. Caso você queira colocar com o mesmo fio, no meu ponto eu abri um quarto novelo, ou você pode fazer aí 1 centímetro a menos no cachecol para que sobre aí fios para que você faça as franjas. Então eu vou repetir, 3 novelos sem a franja. Se você for colocar a franja com o mesmo fio, você vai precisar de 4 novelos. A opção que eu dou alternativa é você fazer a franja aí com um novelo de molê, que vai ficar legal também e vai te dar uma economia bem legal. Eu vou trabalhar com agulha para crochê número 5 milímetros, vou precisar de uma tesoura e de uma fita métrica para medir largura e comprimento do nosso cachecol. Hoje eu vou usar a etiqueta de couro vegano da etiqueta Spandiá. Você compra aqui no link do vídeo, na descrição tem o link, abre aí Ned e Pandiá, você clica lá e faz a encomenda das suas etiquetas. Todos os materiais Círculo, o Magic Pool, a agulha de crochê soft, a tesoura para corte dos fios e a fita métrica você encontra em todos os armarinhos do Brasil e também nas lojas online parceiras da Círculo. Então vamos lá, vamos começar a nossa aula. Nós vamos trabalhar o nosso cachecol no comprimento e não na largura. Para isso nós vamos fazer um cordão de correntinhas contendo aí 1,60 m. No meu ponto eu atingi 1,60 m com 230 correntinhas. Eu vou fazer 1, 2, 3, 4, 5 e eu vou seguir fazendo. O que que acontece? Com qualquer outro fio que você venha a fazer, que seja um fio mais fino ou que seja um fio mais grosso, você vai fazer um cordão contendo 1,60 m, sendo múltiplos de 2 correntinhas aí, você precisa fazer correntinhas de números pares. Eu vou fazer aqui as minhas 230 e volto mostrando o passo a passo seguinte para vocês. Terminei as 230 correntinhas, agora o que você precisa é medir sem esticar esse cordão, tá gente? Você não vai esticar porque senão depois vai dar diferença. Bem de levinho você vai medindo aí. Se as 230 correntinhas não der 1,60 m, você vai colocando a cada 2 correntinhas e vai medindo aí para atingir 1,60 m. Agora a gente vai voltar trabalhando essa correntinha. Fiz as 230, eu vou fazer mais uma para voltar. Fiz uma correntinha, eu volto na correntinha de número 30, ou seja, a segunda contando da direita para a esquerda. Fiz um ponto baixíssimo aqui nessa segunda correntinha e vou subir 1, 2, 3 correntinhas do ponto alto e uma correntinha de separação. Lacei o fio, conto uma correntinha na base, pulo essa correntinha, eu vou na próxima
e faço um ponto alto. Uma correntinha, pulo uma na base, vou na próxima. Eu estou pegando a alcinha de baixo da correntinha, mas você pode pegar a alcinha de cima também, não tem problema. Um ponto alto. Vai ficando aqui o ponto grade. Esse ponto é o mesmo ponto que eu fiz a gola Java. Eu gosto de fazer várias peças aí com o mesmo ponto para mostrar para vocês o quanto vocês podem usar a criatividade de vocês e fazer várias peças aí com o mesmo ponto, tá? Uma correntinha, pulei uma correntinha na base, eu vou na segunda, um ponto alto. Vou fazer mais um. Uma correntinha, pulo uma correntinha na base, vou na próxima, um ponto alto. E dessa forma eu vou trabalhar em todo o cordão até chegar na última correntinha. Segui trabalhando o ponto grade até o final, olha como ficou. E agora nós vamos voltar fazendo o ponto fantasia. Esse ponto aqui da lateral, ele vai se manter. Por isso eu faço uma, duas, três correntinhas do ponto alto e uma de separação. Eu sempre vou fazer isso. Virei para o avesso. E agora a gente vai trabalhar o ponto. Lacei o fio, coloco no primeiro espaço, puxo a laçada, deixo na agulha, lacei o fio, vou no próximo espaço, puxo a laçada, deixo na agulha. Você vai observar que você tem cinco laçadas na agulha. Você vai pegar uma laçada, vai passar em quatro laçadas e vai ficar com duas. Vai laçar novamente e vai passar nas duas, fechando o ponto. Ele fica parecido um V de cabeça para baixo, tá, gente? Uma correntinha de separação, pego uma laçada e eu vou colocar na última que eu acabei de fazer, ou seja, nessa que já está trabalhada. Puxo uma laçada, deixo na agulha, laço o fio, puxo uma laçada, vou no próximo espaço. Passo nas quatro laçadas, passo nas duas. Olha como vai ficando. Uma correntinha. Novamente, no mesmo espaço que está trabalhado uma laçada, pego uma laçada, no outro espaço, puxei, passei nas quatro, puxei, passei nas duas. Vai ficando dessa forma. Mais uma correntinha, no mesmo ponto que já está trabalhado uma laçada, e no próximo espaço uma laçada. Puxei, lacei, puxei, e dessa forma eu vou trabalhar em toda a carreira. Uma correntinha no mesmo ponto, uma laçada no próximo ponto. Lacei, passei nas quatro, lacei, passei nas duas. Eu vou fazer até o final da carreira e já volto para a próxima carreira. Então, olha só, segui fazendo ponto em toda a carreira e cheguei aqui para fazermos juntos a finalização. Eu vou seguir fazendo uma correntinha no mesmo ponto, uma laçada no próximo ponto, uma laçada. Passei nas laçadas, fiquei com dois, puxei os dois. Uma correntinha, ainda temos aqui dois espaços, olha só. No mesmo ponto e no último espaço também uma laçada. Fechei esse ponto e eu tenho aqui as correntinhas quando nós voltamos o ponto alto. Uma correntinha e aqui eu faço um ponto alto na terceira correntinha da lateral, ficando aqui também com um ponto alto. Sobre o ponto alto, da mesma forma que nós fizemos aqui esse começo da carreira. E eu vou repetir o mesmo ponto. Uma, duas, três correntinhas do ponto alto, mais uma da separação. Virei o trabalho para o avesso e eu vou seguir fazendo o mesmo ponto. Ó. No primeiro espaço, uma laçada, no próximo, uma laçada. Passo nas laçadas, fiquei com dois, passo nos dois. E aí você vai observar que o ponto fantasia, ele vai ficar aparelhado um em cima do outro. E sigo uma correntinha no mesmo espaço e no próximo espaço. Esse próximo é que a gente pega na volta. Fiz o ponto, ó, ponto sobre ponto. Uma correntinha no mesmo espaço, no próximo espaço. Passo nas laçadas, passo nas laçadas. Uma correntinha no mesmo espaço e no próximo espaço. E assim eu vou trabalhar toda a carreira até chegar ao final,
Chegando no final, eu vou mostrar para vocês novamente a volta e quantos centímetros nós vamos trabalhar para dar aí a largura do nosso cachecol. Cheguei no final de mais uma carreira, olha como vai ficando. Eu vou fazer o último com vocês. Uma correntinha no mesmo ponto e no espaço que se forma antes do ponto alto. Fechei. Uma correntinha e aqui eu vou contar. Uma, duas. Na terceira correntinha, um ponto alto. Vamos repetir o mesmo processo. Uma, duas, três correntinhas do ponto alto. Uma de separação. Viro para o avesso e sigo trabalhando no mesmo ponto e no próximo. Não tem mais segredo, gente. Não tem mais mistério. Nós vamos trabalhar esse mesmo ponto em carreiras de ida e volta. Ok. Quanto que eu vou trabalhar? Você vai fazer carreiras de ida e volta e vai medir a partir da primeira carreira, você vai medir 35 centímetros. Por quê? No final nós vamos fazer uma carreira de ponto grade e aí atingiremos os 36 centímetros. No meu ponto, eu atingi os 35 centímetros fazendo aí uma quantidade de 21 carreiras de ponto fantasia, contando com a carreira do ponto grade, eu atingi com 22 carreiras. Pode ser que você atinja com menos, ou que você atinja aí os 35 centímetros com mais carreira, dependendo do seu ponto. Eu vou trabalhar as minhas 21 carreiras, contando aí os 35 centímetros, e já volto para a gente dar seguimento à peça. Olha só, pessoal, conforme combinamos, eu trabalhei aqui 35 centímetros, contando com a primeira carreira, que é a carreira do ponto grade. E aqui, para completar os 36 centímetros, na última carreira, eu vou trabalhar igual a primeira carreira do ponto grade. Depois dessa carreira, eu trabalhei 21 carreiras no meu ponto. Então, tá aqui, ó. Depois dessa primeira carreira que nós fizemos do ponto grade, eu trabalhei o ponto fantasia por 21 carreiras. Contando com essa, eu tenho 22. E aqui agora nós vamos encerrar a última carreira para a gente ter o ponto igualado com a primeira carreira. E assim eu terei os 36 centímetros. Eu cheguei aqui no final, eu fiz o ponto igual, fiz o ponto alto. E eu vou voltar. Uma, duas, três correntinhas do ponto alto e mais uma de separação. Eu vou voltar em cima do ponto, ó. Em cima do ponto que eu cruzei, eu faço um ponto alto em cima de cada ponto. Uma correntinha, eu vou no próximo ponto, um ponto alto. Uma correntinha, eu vou no próximo ponto, um ponto alto, e assim eu vou trabalhar a carreira inteira até chegar no final. E aí nós teremos a carreira aqui igualada à última de ponto grade e a também primeira a carreira de ponto grade. Eu vou trabalhar até o final e volto para mostrar a próxima etapa para vocês. Olha só, segui trabalhando em toda a carreira o ponto grade. Cheguei no final, aqui agora eu vou apenas cortar o fio, faço uma correntinha, eu vou cortar o fio um pedaço mais ou menos de 15 centímetros, e esse fio aqui eu já deixo ele, que ele vai ser usado junto com a franja quando a gente for colocar aqui nesses espaços. Tá pronta aqui a parte da base do cachecol, agora nós vamos partir para fazer o bolso, e depois nós vamos fazer também o capuz. Só voltando a medida para vocês aqui, depois que eu fiz a carreira do ponto grade, ficou aí com 36 centímetros, como nós combinamos lá no início. Se o seu ponto for mais apertado e você não atingir os 36 centímetros com a quantidade de carreiras que eu falei, você vai tecendo a carreira de pontos, deixando um centímetro aqui mais ou menos, que é o tamanho que vai dar aí o ponto grade, tá dando aqui quase um centímetro, então aí vocês atingem os 36 centímetros aí, completando com essa carreira. Olha só, pessoal, eu já tenho um bolso pronto aqui, e vou mostrar para vocês como que eu fiz. Eu vou trabalhar o bolso com o mesmo ponto do cachecol.
Porém, aqui na parte de cima, nós faremos aí uma parte apenas com 6 pontos altos para dar esse efeito diferente na parte do bolso. Eu vou começar fazendo 32 correntinhas. Lacei o fio. Uma, duas, três, quatro, cinco, até completar 32. Antes de continuar, a largura do bolso está dando aqui 24 centímetros de largura e está dando na altura aí 20 centímetros, tá? Eu atingi os 20 centímetros com 32 correntinhas. Se você quiser um bolso mais alto, você vai fazendo aí múltiplos de duas correntinhas, que vai ficar legal, tá bom? Depois que eu fiz as 32 correntinhas, eu vou fazer mais uma e vou voltar na correntinha de número 32 e vou fazer um ponto baixíssimo. Eu vou subir três correntinhas, uma, duas, três, que é o primeiro ponto alto. E eu vou trabalhar mais 5 pontos altos para ficar aqui nessa base com seis. Três correntinhas na próxima correntinha. Um ponto alto, dois pontos. No próximo, um ponto alto, três. No próximo, um ponto alto, quatro. Na próxima correntinha, um ponto alto, cinco. E na próxima correntinha, um ponto alto, 6 pontos altos. A partir daqui é que eu começo a fazer o ponto grade. Uma correntinha, pulo uma correntinha na base, no próximo ponto, um ponto alto. Uma correntinha, pulo uma correntinha na base, no próximo, um ponto alto. E assim eu vou trabalhar até o final da carreira. Cheguei no final da carreira, restam duas correntinhas. Eu fiz uma correntinha lá em cima. Pulei uma correntinha, na última eu faço um ponto alto. E aqui eu tenho já a base do bolso e eu vou agora fazer o ponto fantasia. Uma, duas, três correntinhas do ponto alto, uma de separação. Virei o avesso, lacei o fio, uma laçada na primeira correntinha, uma laçada na segunda, passo nas laçadas, saio na correntinha e passo mais uma laçada. Uma correntinha de separação. Lacei o fio. Na última que eu acabei de fazer, coloco uma laçada. E na próxima também uma laçada. Passei em todas, saí aqui, um ponto baixo. Uma correntinha. Lacei o fio. Na última que eu trabalhei, uma laçada. No próximo, uma laçada. Passo nas laçadas, saio na correntinha, fico com dois na agulha. Pego uma laçada e passo nos dois. E assim eu vou trabalhar até o final. Uma correntinha, no último ponto que eu acabei de fazer, uma laçada, e no próximo ponto, mais uma laçada. Passo nas laçadas e passo nas laçadas. Eu vou trabalhar até chegar no ponto alto e volto com vocês. Cheguei aqui no final, eu tenho o último ponto alto. Eu vou fazer uma correntinha, coloco uma laçada no ponto que eu já trabalhei. E coloco uma laçada na última correntinha de separação. Passei nas laçadas, fiquei com dois na agulha, lacei e passei nos dois. Agora eu tenho os 6 pontos altos. Uma correntinha e ponto alto sobre ponto alto. Um, dois, três, quatro. Cinco e o sexto ponto em cima das correntinhas. E aí eu fiquei com 6 pontos altos na base. Essa parte vai ser a parte de cima do bolso e eu vou seguir fazendo o mesmo trabalho. Uma, duas, três correntinhas, viro para o avesso, ponto alto sobre ponto alto. Já tenho um da correntinha, dois, mais um, três, mais um. 4, mais um, 5 e mais um ponto alto, 6. Chegamos nas correntinhas de separação e no ponto fantasia. Uma correntinha,
uma laçada na primeira correntinha, uma laçada na próxima. Passei nas laçadas, fiquei com dois, lacei, passei nos dois, eu já tenho o ponto já aparelhado e eu vou seguir fazendo uma correntinha no mesmo ponto, uma laçada no próximo ponto, uma laçada, passei nas laçadas, passei nas laçadas. Eu vou trabalhar até o final e volto para a gente virar e fazer mais uma carreira. Cheguei no final da carreira, pessoal, olha só, tem mais um ponto aqui, eu vou fazer junto com vocês. Uma correntinha, coloco aqui uma laçada e coloco uma laçada no último espaço de correntinhas. Passei nas laçadas e passei nas laçadas. Agora eu não posso esquecer de fazer uma correntinha e aqui, ó, eu conto uma, duas, na terceira correntinha da lateral eu faço um ponto alto, que é para ter esse alinhamento aqui, tá? E vou repetir, uma, duas, três, quatro correntinhas, sempre que eu chegar aqui eu volto com quatro, viro o avesso e sigo trabalhando o mesmo ponto, uma laçada no primeiro espaço, uma laçada no próximo, passei nas laçadas, passei nas laçadas. Uma correntinha. No mesmo ponto, no próximo ponto. E assim eu vou trabalhar até o final. E dessa forma eu vou trabalhar em carreiras de ida e volta. Por mostrar para vocês aqui. Olha só. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12... 13, 14, 15 carreiras, tá? Depois das 15 carreiras do ponto fantasia, eu vou fazer o ponto grade para ficar igual à primeira carreira. Então aqui, ó, eu vou seguir com esse ponto fazendo as 15 carreiras. Sempre que chegar em cima do ponto alto, eu vou trabalhar ponto alto sobre ponto alto, vou e volto, e aí quando chegar no final eu vou voltar para mostrar para vocês como nós vamos fazer a carreira do ponto grade. Gente, deixa eu só fazer uma correção para vocês. Eu falei que eu trabalharia 15 carreiras, mas não é 15, tá? São 14. Eu tenho 15 contando do ponto grade, tá? Uma do ponto grade, 14 carreiras do ponto fantasia e mais uma carreira do ponto grade. Então, no total, nós teremos 16 carreiras. Duas de ponto grade e 14 do ponto fantasia. Eu já tenho um aqui pronto, que eu já tinha deixado reservado. Aqui eu trabalhei, olha, o ponto grade que foi a primeira carreira, trabalhei 14 do ponto fantasia e agora eu vou fazer a última carreira aqui do ponto grade. Cheguei no final do ponto, já tenho as 14 carreiras, mais uma da grade 15 e eu vou fazer a 16ª. Três correntinhas do ponto alto, uma correntinha de separação, eu viro para o avesso. Vou em cima de cada ponto aqui fazer um ponto alto. Fiz um ponto alto, uma correntinha. Vou no próximo ponto, em cima do próximo ponto, do mesmo jeito que nós fizemos o cachecol. Um ponto alto. Uma correntinha, no próximo ponto, um ponto alto. Uma correntinha, no próximo ponto, um ponto alto. E assim eu vou trabalhar toda a carreira e vou voltar quando chegar na parte dos pontos altos para fazer com vocês. Terminei, pessoal. Cheguei na parte dos pontos altos. Uma correntinha e ponto alto sobre ponto alto. Um, dois, três, quatro, cinco... Em cima da correntinha da base, mais um ponto alto, 6. Faço uma correntinha para arrematar. E aqui eu vou cortar um pedaço de fio aqui, mais ou menos de um metro e meio. Que esse fio aqui já vai ficar para a parte da costura do bolso. Deixa eu puxar para arrematar aqui. E esse fio aqui já serve para costurar. Então aqui eu já tenho os dois bolsos aqui, ó. Olha só, eu vou mostrar para vocês agora no cachecol como eu vou posicionar ele, mas a gente ainda não vai costurar, porque primeiro eu vou fazer o capuz e depois eu volto
fazendo aí a costura do bolso. Aqui em cima eu não fiz nenhum acabamento, eu deixei desse jeito mesmo. Eu tentei fazer ponto baixo aqui, mas ele deu uma abertura aí, abriu, ficou meio folgado, eu não gostei. Eu deixei assim mesmo. Se você fizer o ponto bem alinhadozinho, não tem necessidade de você fazer nenhum acabamento, que aqui já fica bem tranquilo, já fica legal. Vou posicionar o bolso para vocês terem uma ideia de como vai ficar e depois eu vou partir para medição do capuz e começar a confecção. Olha só, pessoal, só vou posicionar aqui para vocês entenderem como a gente vai costurar. Aqui na lateral nós temos uma carreira do ponto grade, mais uma, duas, três do ponto fantasia. A gente vai costurar em cima da quarta carreira, da direita para a esquerda. Do outro lado, nós também temos aqui a carreira do ponto grade. Eu vou contar uma, mais uma, duas, três do ponto fantasia. E aqui, essa lateral, a gente vai costurar em cima da quarta carreira e vai ficar nessa posição. Você pode escolher colocar o bolso junto com as carreiras aqui embaixo, ou você pode subir um pouquinho, deixando uma base aqui de mais ou menos uns 3 dedos. Eu vou costurar o meu deixando essa base aqui, porque dá uma diferença aí no bolso. Na hora de costurar, eu vou indicar para vocês aí como nós vamos fazer. Ok, o bolso está posicionado, dá para ver o detalhe que fica diferente. Agora nós vamos fazer a parte do capuz. Depois eu volto para a gente costurar juntos aqui o bolso. Então, gente, vamos lá fazer o capuz. Para fazer a parte desse capuz, primeiro a gente vai ter que achar o meio da peça, tá? Essa aqui foi a última carreira que eu trabalhei do ponto grade. Eu vou pegar o início com o final e vou dobrar. Vou dobrar a peça ao meio, olha só. Dobrei a peça ao meio, aqui tá a dobra. Como que eu vou achar esse meio? Eu vou juntar aqui, ó, uma grade com a outra. Juntei a da frente com a de trás e vou alinhando ela inteira. Deixa eu afastar aqui, ó. Juntei essa com essa primeira, segunda com a segunda. E eu vou alinhando essa parte da gradezinha, olha só, até chegar lá na parte da dobra, ok? Eu vou chegar na parte da dobra, vou colocar o marcador e volto com vocês. Ok, pessoal, segui alinhando, olha aqui, tô chegando nos últimos. Observa que tá bem certinho aqui. E aqui tem o meio, juntei o da frente com o de trás. É nesse ponto aqui que eu vou colocar um marcador de pontos. Ok, achamos o meio. Deixa eu abrir agora para que vocês entendam. É bem um pouquinho delicado, mas dá para a gente entender como é que vai ser. Ok, aqui é o meio do meu cachecol. O que é que eu vou fazer agora? Eu vou medir 25 centímetros para cá e 25 centímetros para cá. Eu venho com a fita métrica e vou medir. Ó, do marcador, eu vou medir 25 centímetros. Então, 25 centímetros deu aqui nesse ponto. Eu vou marcar novamente aqui com o marcador e vou saber que aqui eu tenho 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17 e 18 grades. Ok, o que é que eu vou fazer? Eu vou contar também 18 para o lado de cá. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17 e 18. Coloquei novamente o marcador. Ok, nós já temos aqui a divisão do capuz. Eu tenho 50 centímetros, 25 até o meio e 25 para o lado de cá. E agora nós vamos trabalhar o ponto fantasia apenas nesse espaço aqui de 50 centímetros. Então, pessoal, agora que nós temos a divisão da parte do capuz, nós vamos trabalhar o mesmo ponto que a gente vinha trabalhando na parte do cachecol, aqui fazendo a parte do capuz. É bem importante você lembrar que você vai ter que seguir a direção do ponto, tá? Essa carreira de grade aqui é a carreira do final do cachecol e não a carreira do começo. Se a gente fizer na carreira do começo, esse ponto aqui vai ficar ao contrário. Portanto, a gente segue aqui nessa marca
do ponto, do marcador de ponto, eu vou tirar aqui o marcador e vou prender o fio nesse ponto alto aqui, tá? Amarrei o fio aqui com dois nozinhos. Um e dois. Aqui nesse primeiro ponto, eu não vou fazer o puff cruzado, tá? Eu vou subir aqui, vou fazer três correntinhas. Uma, duas e três. No próximo ponto aqui, que é a correntinha de separação, eu faço um ponto alto. E em cima do próximo ponto, eu faço mais um ponto alto. Então, aqui nessa lateral, nós vamos ter três pontos altos em todas as carreiras. A partir daqui é que eu começo a fazer o mesmo ponto do cachecol. Uma correntinha de separação, uma laçada na correntinha que está logo aqui do lado e uma laçada na próxima correntinha. Puxei, passei nas laçadas e passei na laçada. Uma correntinha no mesmo ponto e no próximo ponto. Fechei uma correntinha no mesmo ponto, no próximo ponto. Eu vou seguir fazendo o mesmo trabalho. Vou passar aqui, vou tirar o marcador. Eu não vou precisar mais do marcador do meio. E vou seguir fazendo até chegar no outro marcador. Quando chegar aqui, eu vou voltar para mostrar para vocês que nós vamos fazer aqui também três pontos altos, igual nós fizemos no começo. Olha só, pessoal, eu segui fazendo igual e como a gente combinou, eu cheguei aqui no último marcador. Tá sobrando aqui, ó. Fiz o último ponto, tá sobrando um ponto alto e tá sobrando o ponto do marcador. O que é que eu vou fazer? Uma correntinha, um ponto alto sobre o próximo ponto alto, um ponto alto na correntinha e aí eu tiro o marcador. E faço um ponto alto em cima do marcador. Ok, aqui nós já temos a carreira final da parte do capuz. E agora nós vamos trabalhar em carreira de ida e volta, igual nós vínhamos fazendo o cachecol. Virei para o avesso. Eu vou subir três correntinhas. Uma, duas, três. Ponto alto sobre ponto alto. No segundo ponto, eu tenho dois pontos. Ponto alto sobre o próximo ponto alto. Aqui em todas as carreiras, nós teremos esses três pontos altos para depois a gente começar a fazer o ponto fantasia. Uma correntinha no mesmo espaço aqui e vou no próximo. Cruzei, passei. Olha só, uma correntinha no mesmo ponto, uma laçada. No próximo ponto, outra laçada. Passei nas laçadas e assim eu vou trabalhar o mesmo ponto até o final da carreira. Eu não vou precisar fazer muito aqui porque vocês já estão fazendo esse ponto aí desde o início, tanto no cachecol quanto no bolso. Então eu vou seguir trabalhando o mesmo ponto. Chegando no final, eu faço ponto alto sobre ponto alto, fazendo três pontos altos. Subo três correntinhas. E vou trabalhar em carreira de ida e volta, seguindo só esse espaço por 37 centímetros. E aí eu vou voltar mostrando para vocês quantas carreiras que deu 37 centímetros e aí continuar a peça com vocês. Olha só, pessoal, eu segui trabalhando, nós começamos aqui da base, tá? E eu segui fazendo aqui por 24 carreiras. E com essas 24 carreiras que eu fiz, eu atingi uma altura de 36 centímetros a partir da base que nós começamos. E para completar os 37 centímetros, eu vou fazer agora uma carreira só de ponto alto. Então eu vou seguir aqui. Uma, duas, três correntinhas, viro para o avesso. Ponto alto na lateral sobre ponto alto. Mais um, dois. Mais um, três. Como que nós faremos agora? Um ponto alto no espaço de correntinhas e um ponto alto em cima do ponto fantasia. Vou seguir aqui, ó. Um ponto alto na correntinha, um ponto alto em cima do ponto que nós cruzamos. Um ponto alto na correntinha e um ponto alto em cima
do ponto fantasia. Vou seguir trabalhando um ponto alto na correntinha, um ponto alto no ponto fantasia, até chegar no final da carreira e eu já volto para a gente costurar essa parte aqui em cima e já formar o capuz do nosso cachecol. Olha só, pessoal, terminei a última carreira, a carreira do ponto alto. Eu já tenho aqui os 37 centímetros de altura do capuz e agora nós vamos fechar com o ponto baixo, fechando a parte de cima do capuz. O que é que eu vou observar? A última carreira, que é a carreira do ponto grade, que é essa carreira da parte do cachecol, ela vai ficar para cima. E a dobra aqui que nós vamos fazer também aqui para frente, tá? Porque quando a gente colocar o cachecol, essa parte aqui do direito, ela vai ficar sobre o ombro e a gente vai dobrar aqui para dentro e nós vamos ter a costura para dentro da cabeça, ok? Então aqui, ó, o último ponto foi esse aqui. Eu vou fazer uma correntinha e vou pegar aqui, ó, na dobra, dobrei. Deixa eu virar aqui para ficar mais fácil. Nós vamos dobrar essa parte aqui e agora eu vou fechar com ponto baixo. Eu vou pegar na última correntinha do outro lado de lá e vou fazer um ponto baixíssimo aqui, unindo esses dois pontos da lateral. Agora eu pego um ponto alto de cá, as duas alcinhas de cima. Tá no fio marrom, mas eu vou colocar bem perto. Olha só, as duas alcinhas do ponto alto de cá com as duas alcinhas do ponto alto de lá. Faço um ponto baixo. Vou no próximo, as duas alcinhas de cá e peço com as duas alcinhas de lá um ponto baixo. Novamente, as duas alcinhas de cá com as duas alcinhas de lá e fecho no ponto baixo. Vamos fazer mais um. As duas alcinhas do ponto alto de cá com as duas alcinhas do ponto alto de lá. E assim eu vou fazer até o final da carreira e volto para mostrar para vocês como ficou. Ok, fechei aqui com ponto baixo até o final da carreira, só cortei o fio, puxei, depois eu vou esconder esse fio aqui. E aí eu venho para cá, gente, ó, eu vou virar aqui a parte do cachecol. Por quê? Para entender aqui com vocês por que que eu fiz aquela parte lá de escolher a parte do direito. Quando você colocar o cachecol no ombro, olha só, essa aqui vai ficar no direito e aqui também nessa parte de cá vai ficar no direito. Ok. E aqui como a gente costurou fechando do outro lado, quando você fizer isso aqui, ó, você vai dobrar, a costura vai ficar para dentro da cabeça. Aqui está a parte do capuz costurada, e aí você vai ter a costura no direito, e quando você dobra aqui no ombro, também você vai ter a costura no direito. Olha só como ficou lindo, como ficou legal esse capuz aqui. Tá lindo, ok. Pronto a parte do capuz. Agora a gente vai partir para costurar a parte do bolso. E aí é um outro detalhe que eu quero que vocês prestem bastante atenção, ok. A parte do capuz está aqui e a parte que eu dobrei está aqui. Então a gente vai costurar a parte do bolso na parte onde a carreira está para o direito, tá, gente? Que é para a gente não costurar o bolso ao contrário. Eu vou costurar um bolso aqui nessa parte, depois eu volto para mostrar para vocês como ficou e a gente costurar lá na outra ponta. Então é simples, ó. Você vai colocar o capuz para cima, assim, normal, retinho, como tá certa a costura. Aqui você vai pegar essa parte, você vai dobrar e vai seguir ele até chegar na parte da ponta, e é aqui onde nós vamos costurar. Então, como eu combinei com vocês, eu já costurei a parte de um bolso aqui. Olha só como tá lindo. Já coloquei a minha etiqueta, da etiqueta Spandear. E agora eu vou mostrar para vocês como que nós vamos costurar o outro bolso, ok? Então eu venho, vou deixar essa parte aqui, eu vou para outra ponta de cá para a gente costurar. Lembrando que a parte direita da última carreira sempre para cima, levando o detalhe lá da parte do capuz, tá? Então vamos lá. Olha só, eu vou contar na parte de baixo aqui.
5 centímetros, que dá exatamente a quantidade de 3 pontos desse aqui do ponto fantasia. Eu vou contar 1, 2 e 3, que vai dar exatamente 5 centímetros, e eu vou posicionar o bolso aqui nessa parte, sobrando esses 3 pontos aqui. Na parte da lateral, eu vou contar no ponto grade uma carreira, depois mais 3, duas, três e quatro carreiras, tá? Então vai sobrar aqui quatro carreiras. Eu vou costurar aqui na base do começo da quarta carreira. Eu venho com o marcador de pontos e vou prender aqui. Ok. Do outro lado, eu vou contar também do mesmo jeito. A carreira do ponto grade é uma, depois duas, 3 e 4. Já nessa parte aqui, ó, eu vou contar o final da carreira, juntando aqui os 3 pontos embaixo e também vou colocar o marcador. Ou seja, vai sobrar 4 carreiras de um lado e vai sobrar 4 carreiras do outro. Tá posicionado. Agora já coloquei a agulha de tapeceiro na linha e eu venho aqui, ó. Nessa ponta aqui, eu vou puxar o fio e vou dar dois nós aqui, deixando um pedaço para depois eu arrematar ele lá por trás da peça. Um nó e dois nós. E a gente vai costurar esse bolso aqui. Você pode costurar aí da maneira que você sabe. Sempre, gente, pegando aqui, ó. Tá vendo? O pé do ponto é esse aqui, ó. E é nessa costura que nós vamos fazer aqui a costura do bolso. Eu venho aqui, ó, no meio do ponto e pego no ponto de cá. Puxei e vou fazendo esse alinhavo aqui. Vou no próximo ponto, ó, pego no meio do ponto e pego a alcinha do ponto que tá na lateral. Vou puxar e vou puxar. Vou de novo e vou costurando assim, alinhavando ele inteiro até o final. Deixa eu só colocar a linha na agulha que escapou para a gente continuar. Olha só. E eu vou fazendo essa costura, ou você pode costurar aí da maneira que você sabe costurar. Qualquer forma aqui que você venha fazer vai ficar legal, tá? Eu vou alinhavando dessa forma, olha só como vai ficando. E aí eu vou costurar até chegar na parte do marcador e volto para continuar desse lado aqui. Não tem segredo, gente, é pegar uma parte do cachecol com a parte do bolso, passa a agulha e vai alinhavando aqui, vai costurando e aí já volto com vocês. Segui costurando até a base de baixo e agora aqui eu vou seguir também costurando a parte aqui do fundo do bolso, seguindo o critério de, olha, um ponto, dois e três. E nós vamos costurar no quarto ponto, da mesma forma que eu vinha costurando na lateral. Eu passo no meio do ponto e passo no meio do ponto do bolso. E vou seguir essa costura inteira da mesma forma. Sigo fazendo costurando nessa lateral. Depois eu subo costurando aqui. Volto com ele já pronto para a gente colocar só a franja que é a etapa final do nosso cachecol. Para fazer a franja, você vai precisar de um caderno, de um livro ou até mesmo de um pedaço de papelão medindo mais ou menos 15 a 20 centímetros. É só pegar o fio, enrolar várias vezes aqui, várias voltas. Depois de várias voltas, nós vamos cortar esse fio aqui ao meio e vamos aplicar a franja no nosso cachecol. Para fazer a franja, eu vou separar quatro fios dos que eu acabei de cortar, vou dividir ao meio, ponta com ponta, e vou segurar na dobra. Com a ajuda da agulha de crochê, nessa lateral onde tem os pontos altos na barra do cachecol, eu vou colocar a agulha por baixo do ponto, vou pegar essa dobra e vou passar aqui dentro. Juntei. Pego os fios e passo dentro da laçada. Facilita muito aí
para você fazer a franja. Já tenho aqui a primeira franja. Vou separar mais 4 fios. 3, mais 1, 4. E eu vou colocar em todos os pontos. Venho no próximo ponto, vou dobrar o meio, que eu esqueci. Ponta com ponta, segurei. Venho no próximo ponto que está na lateral. Coloco a agulha por baixo, puxei a laçada, puxei o fio, passo em todos por dentro da laçada. Eu já tenho a segunda franja. Eu vou colocar em toda a lateral. Um outro detalhe, gente, que eu esqueci de falar para vocês. Eu abri o quarto novelo de fio apenas para fazer as franjas, tá? Se você quiser fazer apenas com 3 novelos, você vai fazer uma carreira a menos do cachecol, ou seja, 1 centímetro a menos, para que esse fio você use para fazer a franja. Uma outra coisa, se você não quiser abrir o quarto novelo, você pode comprar um novelo de molê de 100 gramas, contendo uma das cores do cachecol, e você faz as franjas aí com molê, que vai te dar uma economia bem legal, ok? Vou continuar colocando as franjas e já volto para mostrar o nosso cachecol pronto. Tá pronto, pessoal, o nosso cachecol. Olha que coisa linda que ficou. Deixa eu mostrar todos os detalhes para vocês. Aqui o detalhe das franjas, o bolso já montado com a etiqueta. Eu não fiz acabamento nas laterais, porque esse ponto grade já dá aí uma beleza na peça. Ficou legal, eu não quis colocar mais detalhes para não ficar muita coisa no cachecol. O bolso, vou puxar mais um pouquinho para que vocês vejam a parte do capuz. Olha aqui a parte do capuz, lindo, ficou maravilhoso. O outro lado aqui também, o outro bolso, tá incrível, eu amei o resultado. Apostem bastante aí nos cachecóis de bolso para esse inverno, surgindo aí as novas versões dos cachecóis de bolso com capuz. Muitos pedidos aí no meu canal do YouTube e atendendo a vários deles. Aqui tá hoje essa linda peça cachecol de bolso com capuz. É isso aí, minhas joias. Espero que vocês tenham gostado da aula de hoje, atendendo aos pedidos de vocês que pediram bastante aí cachecol de bolso com capuz. Espero que vocês tenham gostado. Não esquece de deixar o gostei antes de sair do vídeo, se inscrever no canal se ainda não é inscrita, e se fizer a peça posta com a minha hashtag, #FizComNed. E se quiser, me segue lá nas minhas redes sociais, no meu Facebook e no Instagram, @professorNedGuzman. Vou ter muito prazer em receber vocês, tá bom? Que Deus abençoe a vida e as mãos de todos vocês. Saúde e paz. Um beijo, minhas joias. Até o próximo vídeo.